Estamos descendo aqui uma pequena trilha. Oi, pessoal. A trilha que foi para o Mossy Cave. Moss Cave. Agora vamos para o Waterfall. Olha, oi, pessoal. Talvez, eu não sei se aqui em cima é bom pra tirar foto. É, mas aí vai direto para lá, gente. Então, Mas a casa Ah, fica em cima, né? Não na pedra. É, e tirando de baixo pra cima ela Eu acho que é mais maior. bonito a gente ir por baixo. Sorry. Então vamos por baixo. É, por baixo. Por baixo? É. Nossa, já passou, né, filhinha? Passou. Quando você botou na sua mão pra poder... Eu acho que é melhor mais bonito embaixo do que em cima. E aí, neguinha? Olha ali, papai, ó. Olha lá, dá tchau. Oi. Papai, você vai cortar essa parte? Não, vou passar. O vídeo não fica tão longo. Não, é para ficar longo mesmo. Vai andando, agora tu tem que ir falando. Então, a gente ainda tá na nossa viagem. Esse ainda é o... Alan, por favor. Tô filmando aqui. Eu bato. Thalita, bate Segura aqui. na mão de Aira. Esse é o segundo Alan, pegue Aira. Gente, o meu pai... Meu pai tá indo vídeo no lugar, gente. Então segue a gente. Bora. Por favor, inscreva no nosso canal. Nicolas, vai no like, foi mal. Que era muito não. Na verdade, ele é o da tá? A gente vai descer, Arthur. É, vamos descer. Vai, passa a ponte. A gente vai ali naquela cachoeira. Aqui, Arthur. É. Gente, cuidado, hein? Isso aqui escorrega. Em pé, Aira. Oh! Ah, você tá rápido. Em perto? Passar pela água. Papai, a gente vai ter que passar pela água. Vai, fala aí um pouquinho com a galera. Pega o Oi! celular, vai andando. filmando. Oi, galera. Aqui tá um solzão que quase não consegue ver. Nós estamos. Eu pisei na água. Olha, cuidado. Agora a gente tá aqui, passamos aquela parte bem grande. E pela ponte da água. Mostra a frente agora, Zinho. Tá quase chegando. Olha a frente, como é bonito. Vai falando, nega. E tem uma pedrona linda pra passar aqui um monte de pessoas. É escorregadinho. Quem tá subindo, agora a gente tá subindo. Nós estamos aqui nos castelos de pedra. Por isso que tem tanta pedra. Pedra de castelo de pedra. Rimou. Pedra de castelo de pedra. Rimou. Hoje está quase. Vamos passar por essa parte aqui que é escorregadinha. Calma, muita calma pra descer aqui. Eu vou segurar nessa ponta. Pula, nega. Aí. Ai, água gelada, papai. Certo? Pula. Pula. Água gelada, tá? Olha ali a cachoeira. Aqui tem areia porque Olha lá. agora nós estamos vendo a cachoeira. Ela é muito bonita. Vai, anda na frente. Aqui foi uma. Aqui foi uma. Depois foi essa.
É. A mão nega.